Civimóvel. Maria Júlia, mim? Nasci na Chão de Tanque. Com 12 anos, vim para a Holanda. Então, cria na Holanda. Vivi cheio tempo na Holanda, 37 anos. E gosto de viver na Cabo Verde. Muito tempo de minha vida, quando eu era menino, não sabia, mas gostava de cozinhar e não queria cozinhar, e aquela que tinha paixão. Quando eu tinha 10, 11 anos, então eu fui bem um férias para Cabo Verde. Então, me conheci no começo da cozinha, então lembro-me era carne de vaca, refogado e com mandioca. Então lembro-me, minha pai falou, fica riba de panela e refoga aquela carne direito, fica só da viral. Então fica lá, fica a sentir aquele cheiro, aquela carne de vaca. E ainda, cuidar de quem tem, com o tempo que já passa, minha pai gosta de morto. Então lembro que ela com paixão enorme. E mesmo na Chão de Tanque, quando, antes de ir para a Holanda, de criança, eu gostava de coche, fazer cachupa. E mesmo que nunca tinha ainda muito necessidade de cozinha. Eu fui para a Holanda, falei minha mãe, não queria fazer culinária, minha mãe falou, eu sei cozinhar, vá fazer enfermeira, enfermagem. Tenta, então quando eu fui estágio, um dia depois de 3 semanas, na estágio, no hospital de alguém de idade, idoso. Depois um dia, minha cara, uma coisa que realmente, não queria cuidar de alguém, mas de outra maneira. E mais das comidas, não queria saber sobre comida, coisa que eu queria comer. Então, bem para, não vai ser polícia. Então, mas antes de ir para a polícia, não vai trabalhar no hotel. Então, eu sempre que barulho de panela. Depois não estava comendo na cantina, então eu adorava que as comida, a maneira que esta cozinha, para um bem hoje, eu não gosto de cozinha, assim, cheio, enorme, não acho que ela é fascinante. Depois me decidi, com quase 40 anos, eu saí de polícia, entra na escola de culinária. Não, eu pensava manter entre um ano, mas depois eles estão mostrando que ele faz aquela comida verdinha, laranja, aquela. E o que tu usa, tudo que os ingredientes, tudo bonito que tu é no livro. Mas quando quem entra mesmo hoje, é uma coisa que era tão fácil assim. Para modo que esse primeiro ano tem que encher na corda, tem que conche utensílios de cozinha, tem que conche ingredientes, produtos. Eu fazia a escola culinária clássica, que é francês e holandês. Dentro de cozinha clássica e francês, eu estudo também, eu tenho lá o teórico, a única que eu estudo é a dieta e o modo que realmente eu vivo cozinha para alimentação saudável. Então, um dia, eu falei, professor, não gostava mais daquela parte saudável. E eu achava, às vezes, contraditório para mim na cozinha, a hora que eu tenho que cozinhar, sabe. E cozinha, sabe, às vezes, te leva alguns ingredientes que a gente está falando, mas aquele que é saudável para alguém. Então, um dia, pronto, quando no baixo a gente está falando, eu falei, não queria estudar mais, mas talvez uma área de cozinha mais natural possível. Então, assim, vai entrar na escola de cozinha naturalista. Bases de cozinha lá, ervas naturais, frutos que te cria às vezes na natureza. E também sem carne, sem produtos animais. Muita mistura que é lado de pronto, alguém que tem intolerância de lactose e glúten. E lá muita mistura lado medicinal que produto, que ingredientes tem que também pode alterar nossa maneira de viver, mas também contribui para bem de nós, físico, emocional, psicológico. E que ela gosta, para mim hoje, me sei que no fundo, um cria Chão de Tanque. Então, falava a minha professora,
a mim também se fazia tchau para gostar de aquela comida. Ela, para a mim sim que eu queria. Então gostava tchau de aquela parte macrobiótico. Para o macrobiótico, ele falou, no fundo, você tem que conhecer o corpo. Você tem que conhecer a boa. Muda a maneira de comer. E traz outras comidas que talvez você comer menos, mas ele trazeu muito mais e nutrientes. E depois o corpo está desenvolvido de outra maneira. E que ela é exatamente como eu comer na chão de tanque. Na cozinha com Maria Júlia surge assim. Ideia que eu tive na Holanda, justamente canto que Bafas e cozinha naturalista. Não falava tanto e trabalho era sempre de Cabo Verde. Não lembro, primeiro meu trabalho que eu fazia era Três Amigos. E Três Amigos é milho, feijão e abóbora. Esses Três Amigos, para amor, esta jura companheiro cria. Então, acho que aquele coisa tudo fascinado para a mão. Para cima, é aquele que não está fazendo a cor verde. E principalmente o que me faz, a minha encima. Então, canto não sabe aquela. Eu gostava de partilhar aquela com o Cabo Verde. E o que não está fazendo aquela? Eu só podia ser via cozinha, que é o que me gosta, que é o que realmente não acredita, mas aquela que é fonte de felicidade. Para mim, a hora que estava na escola é uma felicidade. E partilhar aquela com a minha família. A minha família tem alguns também junto comigo e deixa de comer carne, deixa de comer produtos animais. Para não poder olhar realmente se não te aguenta acima que os outros estão fazendo. Então é aquela que fascina. E eu falei, oh, ok, que ele increpa parte com Cabo Verde, que a maioria parte de Cabo Verdeano, e comer assim. Cabo Verde é realmente uma terra excelente. Pamor é uma terra que a maioria parte de comida que está produzida ali é natural, principalmente na hora que bota e produz produtos, por exemplo, na sequeiros, que é sime, na época de chuva, e o purifama 100% é natural. Agora, se na horta, de vez em quando, pronto, não estou hoje, a massa está muda, fertilizante, pesticida. Então, lá também tem que ter um controle mais rigoroso. Mas normalmente, na Cabo Verde, para mori, na cozinha naturalista também, é importante que você comer produtos de época. E Cabo Verde, ele está mostrando, talvez, é que tem uma outra maneira. Você tem que comer produtos de época. E minha professora japonesa falava sempre, nunca acabo de comer comida que boa avó que te reconhece. E Cabo Verde, cheio comida que está ali tudo, boa avó, boa mãe, sabe de onde que vem. Eu tenho que cuidar com a globalização, com as mudanças que está te tendo. E, para amor, a Europa, lá onde quem cria, eles justamente gostam de escrever para o outro lado. É que, para amor, mas carne está fazendo mal, pronto, tem alguém que se carne está fazendo mal, o deve deixar de comer. Principalmente se médicos aconselhar para comer diferente, ou para comer carne, ou outro tipo de carne, o deve respeita aquele aconselhamento. E, então, lá você tem que olhar, que cria a coisa? Que está cria na Cabo Verde? E que está cria na Cabo Verde? Que é importado? Tudo que ela está feita ou é altera nosso modo de vida. Mais importante na alimentação é que te trazeu realmente felicidade, como é que mudou o estado emocional. E mim te acredita que ela, te acredita 100% na alimentação. Minha experiência na televisão é fácil. É que é fácil. Trabalha hoje tanto câmera boa por frente e me é um alguém que pronto gosta de fala e de dentro de mim, mas tem que costuma, mas no fundo só tá fala também com alguém
que está longe de mim. Bem-vinda ao programa Na Cozinha com Maria Júlia. Hoje nós viajamos para o mundo de sabores e receitas caseiras. Também tem um convidado rede especial. De vez em quando, está busca vocabulário, como está falhando. Mão que está falando, põe. Evapora. E mão que está falando, põe de um dia para o outro? Ou não? Marina. Não, vacant. Vacant. Vacant é cima e feijão, bota pôr na água? Sim. Mão que está falando, que lá? Feijão põe na água, tu fica um dia, tá? A molho, molho. Mas como que tanto tem transmite nós o que gosta e o que é bom da alimentação, de cozinha, de culinária. Então, não tenho certeza, amanhã crioulo também fica mais fácil para fazer de tudo, para transmitir nós e o que gosta de fazer, mas de uma maneira fácil, de uma maneira descontraída. Não, cameraman, cameraman, Li, eu creio que realmente bem os olhos. Minha estima, você acredita também na mim e na alimentação e está a fazer de tudo para bem estar relaxa, relaxado e para transmitir o que eu creio, transmite via televisão. Televisão para mim também é um instrumento positivo. Que vou poder fazer como um amigo, então tomar meu amigo de população e também meu amigo. Para minha parceiro, está trazendo alegria e a minha parceiro onde quer é tudo que quem aqui acredita na mim, que acredita na Cozinha com Maria Júlia, que acredita na produtos de Cabo Verde, que acredita realmente em Cabo Verde e Cabo Verdeano merece uma alimentação diferente. E um de que é arte média, muito, muito obrigada. TCV, um grande obrigada. E que acredita realmente em aquele programa ali também tem um futuro. CV Móvel. Para a primeira vez que a gente chega na esse, aquele programa ali, junto com a Steam, me tem futuro. Tem a Lucy, de empresa Afrodita, que sempre está cuida de mim. Minhas famílias, meus amigos, para mim, tudo que ele é parceiro, tudo quem que está apoiando. Principalmente, minhas professores que está ajudando com o crioulo português, como aquela mensa está fazendo. E que os agricultores que estão ouvindo, que estão mostrando que os produtos estão criando, estão ensinando sobre Cabo Verde, estou deixando emocionada. Entendeu alguém, quem é parceiros, principalmente também as amigas de mercados que estão dando suas dicas, que estão tolerando dentro do mercado. Não gosto de eu Deus de falar coisas. Que as cozinheiras lá de interior, de outras ilhas, que às vezes não estão falando, no telefone, que não estão perguntando. E esse também é minha parceiros, como minha ideia, projeto, ele vai tudo que as outras ilhas. E realmente está ansiosa de entrar dentro de cozinha e para a cozinha com cozinheiros de Cabo Verde. É claro que meus projetos sempre têm a ver com a cozinha. Às vezes, mandei para o Winfrey, tá meus olhos tá chora a hora que tá visualiza meus projetos e minha frente. Tenho duas filhas e um rapaz. Ele é onde que está hoje. Pronto, e eles têm algumas dificuldades com a comida. Pô, mamã, comida saudável, não tem que comer sopadia. Não, então falei bem cozinhando, bem hoje, a cozinha que comer saudável. Gente, nossa receita simples, saudável e rei de sabe. Até o próximo programa. Nós fica direito. É, Jamara? Gostava também de trabalho de cozinha. Pronto, alguém que tem
algum problema de saúde, gosta de trabalhar com alguém com mais idade, que também gostava de ter mais energia para fazer ginástica ou para fazer desporto, de para um gosto de desporto. E Ntacha também é um alimento saudável e tem que ser acompanhado junto com ginástica. Acredito que a felicidade também junto com a maneira que você alimenta. A mim é uma pessoa feliz. Gosto de cozinhar com mulher e principalmente para a beleza de nós mulheres, nossa pele, nosso sorriso. E gostava também de cozinhar com homens e para morrer bem da conta com homens na cozinha, eles é preciso. No fundo, o que gosto de fazer é cozinhar com tudo alguém e para tudo alguém. CIVI Móveis.